prometido, já acendemos a fogueira aqui. E olha o tempo aí, tá tudo fechado para chover, ó. Que maravilha, hoje 23, entre véspera de São João. Na verdade é véspera de São João. E por aqui quem tá acendendo a fogueira quem é? O grande meu amigo Bacelar, que tá escuro como que por cá. Deixa eu ver se dá pra gente pegar um ângulo aqui melhor. Aqui, Bacelar, fica aqui do lado aqui pra gente ver se eu pego você aqui nesse ângulo aqui da fogueira. Tá meio escuro. Mas tá bom, tá mostrando que a fogueira tá indo a contento. É verdade. Ali embaixo tá Guilherme. Ali do lado vem uma menina ali não identificada. Traga o milho, viu? Pra gente botar, tá no Passar. o milho. É verdade. E o licor.